A situação dos lojistas e comerciários anda complicada com a greve dos bancários, que já dura 18 dias. Desde que foi deflagrada, os comerciantes reclamam da falta de circulação de dinheiro e a dificuldade em conseguir alternativas para negociar e vender. Junto à crise e à greve, não deu outra. Prejuízo. A complicação já vinha vindo devido à crise financeira que nós estamos passando, mas a greve do banco com certeza ela piora mais um pouco a situação do comércio aqui, porque pessoas do interior da cidade vêm à busca de resolver alguns problemas que tem que ser dentro da agência e não é resolvido devido à greve. Muita mercadoria e a venda está fraca, não tem muita venda e nós não temos todo cartão de crédito aqui ainda. E aí, como é que faz? Como é que faz? Vai levando, assim, no pinga-pinga, né? Aí vai dando certo. Para o Sindicato dos Lojistas, essa situação só tende a se agravar. O comércio varejista já registra queda de pelo menos 30% e não há previsão de melhora. Já teve muitas baixas de venda, né? Exatamente em decorrência da movimentação financeira, né? Além da situação econômica que passa o país, também com a greve você reduz aquelas pessoas que têm, que vai lá e compra à vista, ou que compra com cheque, ou aquelas lojas que só vendem nessa modalidade, essa está reduzindo cada vez mais as suas vendas. Então houve uma queda bastante significativa por conta da greve. Segundo o sindicato dos bancários, 30% dos serviços estão funcionando. Mas a população reclama que já começa a faltar dinheiro nos caixas de autoatendimento. E a situação está se agravando. Com certeza, né? Meu pagamento da hoje está aí dentro, nunca recebi. E aí, como é que faz? Tem que esperar a greve acabar, né? Às vezes você vem ao banco e não encontra nenhum tipo de envelope, senão você não tem retorno também, às vezes, no extrato, está demorando muito tempo, tá certo? A questão da compensação de cheque. Aí é usar o cartão de crédito, é a única alternativa. Porque às vezes você vem ao banco e não tem dinheiro, as máquinas também, na maioria das vezes, estão quebradas. Situação complicada, né? Muito complicada.